isso aí. Esse pá vai ser um pouco apertado o tempo e eu tô só apertando. Tá. É, primeiro, o que é o Union Find? Union Find é uma estrutura de dados que trabalha com conjuntos, certo? Então eu tenho elementos, inicialmente cada um está separado no conjunto, só ele, e eu tenho duas operações, Union e Find. Union, eu pego dois conjuntos e eu vou uni-los, certo? E Find, eu vou descobrir em que conjunto um elemento específico está. Eu não vou entrar em detalhes aqui sobre a relevância dessa estrutura, mas ela é muito usada em muita coisa importante e ela precisa ser muito rápida. É, a complexidade que a gente tem dela é log estrela amortizado. Para vocês terem uma noção, log estrela de 10 elevado a 1 milhão é 4. Então, na prática, é muito difícil diferenciar essas operações de algo constante amortizado. É absolutamente rápido. Tá. É, como que a gente coda isso de um jeito bom, né? Tem que ser rápido, tem que, enfim, tem que ser sucinto. É, a gente vai pegar cada um dos conjuntos, escolher um elemento qualquer deles e falar que esse é o representante desse conjunto, certo? A gente vai representar isso com um grafo. Algo tipo assim, no começo cada elemento está sozinho no seu conjunto, então ele tem que ser o representante. E a gente fala que ele aponta para ele mesmo no grafo, certo? Tá, a minha operação de union é, eu vou pegar dois representantes e eu vou fazer um apontar para o outro. Então, por enquanto, vamos fazer qualquer coisa. Vamos fazer esse apontar para esse aqui e agora eles estão no mesmo conjunto. Eu posso continuar fazendo essas operações de union, certo? E eu vou ter alguma floresta aqui. Tá, o meu find vai ser o seguinte, eu vou começar de um elemento específico e eu vou só seguir as arestas até eu chegar no representante. Então o find desse cara aqui, eu vou seguindo as arestas e esse é o conjunto onde eu tô. Tá, é, isso já é o meu find, mas isso tá muito ruim. Se eu ficar pedindo o find desse cara aqui, eu vou ter que seguir todas essas arestas até chegar aqui. Se esse grafo fosse enorme, eu ia perder muito tempo, sabe? Eu preciso otimizar isso daqui. E a primeira coisa que a gente vai fazer, o nome é Path Compression. A sacada é que depois que eu faço o find, que eu acho esse cara, eu posso ganhar tempo fazendo todo mundo apontar diretamente para ele. E agora se eu perguntar o find desse cara de novo, eu respondo imediatamente. Em odd 1, eu só venho para cá e respondo. Tá, isso já ganha muito tempo, isso já tá muito bom. Só que não é log estrela ainda, falta uma coisinha. Quando eu pego dois representantes e eu vou unir, eu não pego qualquer um e ligo no outro. Eu vou pegar o que tem menos elementos e ligar no que tem mais elementos, certo? Isso fica log estrela e eu não tenho tempo para explicar por quê. Mas confiem e falem comigo depois que eu posso conversar sobre isso. Tá, agora eu tenho pouquíssimo tempo para codar, mas tudo bem. É, só uma coisa. É, isso daqui foi rápido de explicar, mas também porque eu pulei muita coisa. Mas eu acho que não fica, não salta aos olhos um jeito sucinto de codar isso. Mas na maratona a gente tem que dar um jeito, porque tudo que a gente vai codar, a gente tem que codar o mais rápido que a gente consegue. Então, a gente acaba jogando práticas de programação pela janela, boas práticas, né? Mas ainda mantém um pouco da elegância do código, vou tentar passar isso aqui. Tá, pra codar a gente vai precisar de um texto maior e a gente vai precisar de dois vetores, p e w. PGX vai ser para onde o elemento x aponta, certo? E wgx vai ser quantos elementos tem. Então w desse cara aqui ia ser 5, porque tem 5 elementos no conjunto dele. Tá, o meu find vai ser recursivo. Eu tenho um elemento x e eu quero saber quem é o representante dele. Eu vou fazer assim, se ele aponta para ele mesmo, ele é o representante. Então, retorna ele. Se não, pergunta para o meu pai e ele vai saber responder. Eu mando uma aresta e faço a mesma coisa, certo? Tá, só que isso não faz path compression, isso não faz todo mundo apontar para o cara. Só que isso está na stack de recursão, então se eu fizer isso daqui, eu tenho meu path compression, certo? Tá, a próxima coisa é o join. É, eu vou unir elementos A e B, certo? Só que são elementos quaisquer, e eu não quero trabalhar com elementos quaisquer, eu quero trabalhar com representantes. Então eu vou fazer A receber o representante A e B receber o representante B. Agora eu estou trabalhando com representantes, certo? E se eles forem iguais, eu não faço nada, porque eles já estão no mesmo conjunto. Agora eu vou fazer B apontar para A e A ganhar os elementos de B. Só que eu não quero que B aponte para A. Eu quero que o menor aponte para o maior. Então se B for maior, eu troco. E eu faço o que eu estava fazendo antes. Falta 20 segundos e uma coisa para isso dar certo, que é inicializar os vetores, certo? Eu tenho que, no começo, todo mundo tem que apontar para ele mesmo, certo? Então, eu preciso que pgi seja igual a i. Só que eu também preciso que w de i seja 1. Então eu posso fazer assim. E esse é o union find que a gente faz na maratona. E acabou o tempo.